Os inquéritos concluídos pela Polícia Civil foram analisados pelo Ministério Público. O primeiro reunia as três primeiras vítimas de Anápolis a denunciarem a conduta do médico. Foi a partir daí que as investigações começaram e a operação Sex Fraude foi deflagrada no mês passado. Com esses documentos analisados, o Ministério Público ofereceu a denúncia à Justiça. Nessa primeira denúncia, nós entendemos que os crimes praticados contra essas mulheres eram muito mais graves do que a gente imaginava. Não se tratavam de crimes de violação sexual mediante fraude, mas sim crimes de estupro, porque nós verificamos que essas vítimas, quando foram até a consulta ginecológica com o médico, elas estavam numa condição de vulnerabilidade que as impossibilitou de oferecer qualquer tipo de resistência. A partir de agora, o médico Nicodemo Júnior Estanislau Moraes, de 41 anos, se torna réu no processo. Quando o Ministério Público oferece a denúncia, significa que vai iniciar o processo criminal. Até então, havia uma investigação que concluiu a prática de crimes pelo médico. Essa investigação foi encaminhada ao Ministério Público. Quando o Ministério Público analisa a investigação, ele conclui se é caso de oferecer denúncia ou não. Nesse caso, concluímos que é sim caso de oferecer denúncia e estamos fazendo isso. Quando o Ministério Público apresenta essa denúncia ao Poder Judiciário, ele dá início ao processo criminal contra o acusado. Outras denúncias que fazem parte da investigação policial estão sendo analisadas pelo Ministério Público. 15 vítimas foram intimadas a depor no órgão. A expectativa é que nos próximos dias mais casos sejam entregues à Justiça. Nós estamos analisando cada termo de declarações dessas vítimas para a gente poder concluir com certeza qual foi o crime praticado contra elas. Se o crime menos grave de violação sexual mediante fraude ou se o crime mais grave de estupro. Só em Anápolis, a Polícia Civil indiciou Nicodemo Júnior por 53 vítimas de crimes sexuais. De acordo com as investigações, foram 22 estupros de vulnerável, 22 violações sexuais mediante fraude e 9 assédios sexuais. Em Abadiânia, a delegacia da cidade também indiciou o médico por outras 3 vítimas dos mesmos crimes. Os casos também foram denunciados pelo Ministério Público. Nos depoimentos, os relatos eram sempre muito parecidos. Nicodemo se aproveitava da profissão para abusar das pacientes durante a consulta ginecológica. Ele foi preso no fim de setembro, mas 6 dias depois foi solto por causa de um habeas corpus. No dia 8 de outubro, a Justiça acatou um pedido da 8ª Promotoria de Anápolis e prendeu o médico preventivamente. Desde então, ele está no complexo prisional de Aparecida de Goiânia.